Eu enterrei o corpo do amante dela debaixo do olival da minha avó, em Trás-os-Montes, com as mãos ainda quentes do sangue deles correndo entre os dedos, e sorri pela primeira vez em anos porque, pela primeira vez, senti que o mundo era justo. A minha filha, ou o que eu pensava ser minha, gritou que eu era um assassino quando a polícia a arrastou para longe de mim, os olhos dela, tão iguais aos dele, cheios de um ódio que eu nunca imaginei possível de uma criança que eu embalei nos braços durante noites insones. E a família, aqueles sanguessugas que chamei de pais e irmãos, ergueu copos de vinho do Porto em brinde à minha queda, sussurrando que eu merecia tudo, como se o traidor fosse eu, não eles que me venderam por uma mentira embrulhada em lágrimas falsas. O sol de Lisboa batia impiedoso naquela tarde de verão, o tipo de calor que faz o asfalto derreter e as mentes fervilhar como um mar de alfama em maré alta. Eu era João Mendes, 42 anos, um engenheiro civil que passara a vida a erguer pontes sobre o Tejo, acreditando que podia construir algo sólido sobre as ruínas da minha própria existência. Casado com Ana há 15 anos, pai de Sofia, 9 anos, a menina de cabelos castanhos ondulados que me chamava papá, com um sotaque lisboeta tão doce que derretia o ferro das minhas defesas. Vivíamos num apartamento modesto no Bairro Alto, com vista para os telhados vermelhos e o eco distante do fado que subia das ruas como um lamento eterno. Eu trabalhava de sol a sol, gerindo obras que ligavam o continente às ilhas, enquanto Ana ficava em casa, pintando quadros abstratos que ninguém comprava e cuidando de Sofia com uma paciência que eu invejava. Ou assim eu pensava. Tudo começou com um cheiro. Não um cheiro acre de traição, mas algo mais subtil, o perfume de lavanda que pairava no ar do nosso quarto quando eu voltava tarde da obra em Setúbal. Ana sempre fora meticulosa com as limpezas, mas ultimamente, as lençóis pareciam frescos demais, como se tivessem sido lavados para apagar vestígios de suor alheio. Eu ignorava, claro. O amor é cego, dizem, mas o meu era surdo e mudo também, tapando os ouvidos para os sussurros dos colegas na cantina, onde se contava que Ana fora vista no Rossio com um homem de ombros largos, rindo como se o mundo fosse um banquete só para eles. É o teu cunhado, não é? Perguntei uma vez a mim mesmo no espelho rachado do quarto de banho, mas afastei o pensamento como se fosse poeira num blueprint. Sofia era o meu farol. Aos 9 anos, ela já desenhava os esboços das minhas pontes, com traços infantis que prometiam geniosidade. Papá, quando crescer, vou construir uma ponte até ao céu, dizia ela, os olhos brilhando como as luzes do 25 de abril à noite. Eu ria, beijava a testa dela e prometia que sim, que juntos faríamos o impossível. Ana observava-nos com um sorriso que agora vejo como uma máscara, frágil como o vidro de uma garrafa de ginja esmagada. Mas naquela época, eu via a harmonia, as noites de domingo com bacalhau à brás na mesa, o vinho verde gelado descendo pela garganta como um bálsamo, as histórias da minha avó sobre as serras de Trás-os-Montes onde o azeite corria como ouro líquido. Éramos uma família portuguesa típica, ou assim eu construíra na minha mente de engenheiro, medindo cada emoção como se fosse betão armado. O dia em que tudo desabou foi um sábado chuvoso, o tipo de chuva miúda que Lisboa disfarça como névoa mas que penetra até aos ossos. Eu voltara cedo da obra em Cascais, surpreendendo Ana com um ramalito de flores do mercado da Ribeira. Sofia estava na escola de fado, aprendendo a dedilhar as cordas da viola como uma pequena fadista em herança. Subi as escadas do prédio antigo, o corrimão de ferro forjado rangendo como um aviso, e ouvi vozes no quarto. Não risos, mas gemidos abafados, o som de carne contra carne que ecoava como um martelo no andaime instável. Empurrei a porta devagar, o coração batendo como o motor de uma escavadeira. Lá estava ela, Ana, nua sobre os lençóis que eu comprara no Chiado, enroscada com ele, Miguel, o meu melhor amigo desde a universidade, o tipo que me ajudara a erguer a primeira ponta em Gaia, que batizara Sofia com um copo de Porto na mão. Ele ergueu a cabeça, os olhos castanhos, idênticos aos de Sofia, dilatados em pânico, enquanto Ana gritava, cobrindo-se com o edredão como se aquilo fosse um segredo de Estado. João. Não é o que parece, soluçou ela, mas eu via tudo, as marcas vermelhas na pele dela, o relógio dele no chão, o mesmo que eu lhe dera no Natal passado. Não gritei. Não parti móveis como nos filmes americanos que passavam na TV Cabo. Em vez disso, ri. Um riso seco, como o vinho do Douro seco demais, que subiu da minha garganta e encheu o quarto. Quantos anos, Ana? Quantos anos construí esta ponte para ti e para ele atravessarem por cima de mim? Miguel vestiu-se às pressas, murmurando desculpas sobre um erro, mas eu via a verdade nos olhos dele. Não era erro, era hábito, era o seu território marcado com o cheiro de lavanda dela. Saí dali sem uma palavra mais, desci as ruas molhadas do Bairro Alto, o chuva misturando-se às lágrimas que eu negava existir. Bebi um copo de gin no bar do Sr. Manuel, o velho que me contava histórias de salazarismo enquanto limpava o balcão. A traição é como o fado, João, dói, mas ensina-te a cantar mais alto, disse ele, servindo-me outro. Voltei para casa ao anoitecer, Sofia já deitada, sonhando com pontes celestiais. Ana esperava na cozinha, os olhos inchados, uma chávena de chá de camomila na mão como se aquilo resolvesse tudo. Foi só uma vez, João.
Ele significa nada. Pensa na Sofia. Pensa na Sofia. Aquelas palavras ecoaram na minha cabeça como o sino da Sé de Lisboa ao amanhecer. Deitei-me ao lado dela naquela noite, o corpo rígido como uma viga de aço, e pela primeira vez, reparei nas sardas dela, sardas que eu nunca tivera, que a minha família nunca exibira. Sofia dormia no quarto ao lado, o peito subindo e descendo em ritmo inocente. Levantei-me, fui até à secretária dela, peguei num pincel e num papel, e desenhei o que via, os olhos castanhos profundos, o nariz arrebitado, traços que não batiam com os meus nem com os da Ana. Um pensamento traiçoeiro infiltrou-se, e se? Os dias seguintes foram um nevoeiro. Trabalhei como um autómato, medindo distâncias que não importavam, enquanto Ana chorava e suplicava perdão. Eu amo-te, João. Foi um lapso. Miguel é só um amigo. Amigo. A palavra queimava como o sol de agosto em Évora. Encontrei mensagens no telemóvel dela, escondidas num chat banal, amanhã, no hotel em Belém. Traz o vinho que ele odeia. Ele. Eu. O intruso na própria casa. Decidi confrontá-los. Marquei um jantar no nosso restaurante favorito em Alcântara, à beira do Tejo, onde o cheiro a marisco fresco se misturava ao sal das ondas. Sofia ficou com a avó, a minha mãe, em cuja casa em Sintra eu crescer entre contos de moras encantadas. Ana chegou atrasada, o cabelo solto como ondas revoltas, e Miguel, convidei-o, claro, com um pretexto de reconciliação. Sentámo-nos à mesa de madeira envernizada, o vinho tinto de Alentejo servido em copos altos. Brindemos à família, disse eu, erguendo o copo, e vi o pânico cruzar os olhos deles. A conversa fluiu como o Tejo em maré baixa, superficial, arrastada. Até que eu soltei a bomba. Sofia tem os olhos do pai dela, não tem, Miguel. O silêncio caiu como uma ponta em colapso. Ana engasgou-se com o vinho, Miguel pigarreou, e eu continuei, a voz calma como o blueprint de uma estrutura perfeita. Eu fiz o teste de ADN ontem. Na clínica discreta do Chiado. 9 anos, Ana. 9 anos a criar uma filha que não é minha. O grito dela rasgou a noite. Mentira. És um monstro por duvidares. Mas os resultados estavam no meu bolso, frios como o metal de uma chave que não abre mais a porta. Miguel tentou intervir, João, acalma-te, isso não muda nada. Não muda nada. Ri de novo, aquele riso que agora era minha armadura. Muda tudo. Vocês roubaram a vida, e eu vou recuperar cada tijolo. Saí dali deixando-os aos soluços, o Tejo testemunha muda das minhas promessas sussurradas ao vento. A vingança não seria rápida, seria como construir uma ponte, lenta, meticulosa, irresistível. E naquela noite, deitado no sofá do apartamento vazio, planejei o primeiro arco, isolar Ana do seu ninho de mentiras. Liguei para o advogado, um antigo colega de Porto, e comecei a desmontar o império que chamávamos casamento. Os meses seguintes foram uma dissecação lenta, como um cirurgião de Coimbra a abrir um corpo para encontrar o cancro que o devora por dentro. Eu mantive a fachada para Sofia, mamãe e papá estão a resolver coisas de adultos, minha pequena, levando-a aos jardins da Estrela onde as fontes jorravam como lágrimas contidas, e comprando-lhe gelados de pastel de nata no café mais próximo. Ela sorria, alheia, desenhando pontos que agora eu via como ilusões frágeis. Mas à noite, sozinho no escritório improvisado no quarto de hóspedes, eu mergulhava nos papéis, extratos bancários que mostravam depósitos de Miguel para ajuda com as pinturas, de Ana, e mãos trocados em noites que eu passava em obras noturnas em Faro. Cada descoberta era uma farpa no coração, mas também combustível para o fogo que ardia baixo no meu peito, um fogo transmontano, teimoso como as oliveiras centenárias. Ana mudou. O choro inicial deu lugar a uma frieza calculada, como o granito das muralhas de Óbidos. Ela contratou um advogado, o mesmo que defendera o pai dela num caso de fraude fiscal anos antes, e começou a tecer a sua narrativa. Eu era o obcecado, o ciumento que inventava traições para justificar a separação. Ele sempre foi possessivo, Vossa Excelência, diria ela no tribunal, os olhos baixos como uma virgem de Fátima. Eu lia os relatórios do detetive particular que contratei, um ex-polícia de Évora com cicatrizes de confrontos com contrabandistas de cortiça, fotos de Ana e Miguel em hotéis de luxo no Algarve, fins de semana que ela disfarçava como retiros de arte. E Sofia? As visitas dela à casa da avó materna aumentavam, e eu via nos olhos da menina uma dúvida crescente. Papá, por que mamãe chora tanto? A família? A família. Eu crescera a acreditar no laço de sangue como o cimento das nossas tradições portuguesas, as festas de São João com sardinha assada e fogueiras que purificavam o ano velho. A minha mãe, viúva desde que o pai morrera numa queda na obra do metro do Porto, ligava-me todas as noites, filho, perdoa. As mulheres são como o vinho, às vezes azedam, mas o amor cura. Ela não sabia da verdade, eu poupará,
como se poupa uma azulejo antiga de um painel de azulejo rachado. Mas o lado da Ana. Aí era um poço de veneno. A mãe dela, Dona Isabel, uma viúva de Setúbal que vivia de rendas de apartamentos turísticos, foi a primeira a atacar. Tu destruíste a minha filha, João. Ela era feliz antes de ti, gritou ao telefone, a voz rouca de tanto fumar cigarros de contrabando. O irmão de Ana, Pedro, um bancário de Lisboa com gravata sempre impecável, enviou-me um e-mail formal. Recomendo que assines o divórcio sem demora. A reputação da família está em jogo. Reputação. A palavra ecoava como um eco no rocio vazio. Eu respondi com silêncio, mas por dentro, o plano ganhava forma. A vingança não seria física, não ainda, mas psicológica, uma erosão lenta como o mar no cabo da roca. Comecei por cortar o dinheiro, congelei as contas conjuntas, transferindo tudo para uma offshore nas Madeira que o meu advogado arranjara. Ana, acostumada a compras impulsivas no El Corte Inglês, começou a sentir o aperto. Como ousas? Sofia precisa de roupa, de escola, berrava ela nas mensagens. Eu respondia com fotos de cheques enviados diretamente à escola de fado, ao dentista, à educadora. Eu cuido dela. Sempre cuidei. Miguel, o covarde, tentou contactar-me. Um encontro no Café à Brasileira, no Chiado, onde poetas outrora bebiam absinto e sonhavam revoluções. Ele chegou com ar de penitente, o casaco de cabedal cheirando a culpa. João, foi um erro. Eu amo a Ana, mas tu és como um irmão. Ri na cara dele, o café amargo na língua como fel. Irmão. Tu plantaste sementes no meu jardim, Miguel. Agora, colhe o que semeaste. Ele balbuciou sobre compensação, sobre pagar a educação de Sofia, ironicamente, já que ela não era minha, mas eu gravei tudo no telemóvel, um áudio que mais tarde usaria como munição. A primeira rachadura na armadura deles veio com a avó de Ana. Dona Isabel, sempre a rainha das intrigas familiares, organizou um jantar em sua casa em Setúbal, à beira de assado, com mariscos frescos e vinho de moscatel. Convidei-me a mim mesmo, aparecendo à porta com uma garrafa de Porto Tawny e um sorriso de aço. A mesa estava posta para 8, Ana, Miguel disfarçado de amigo da família, Pedro, a mulher dele, Sofia entretida com o iPad, e tias que fofocavam sobre novelas da SIC. João. Que surpresa! Exclamou Dona Isabel, os olhos estreitos como fendas em azulejos partidos. O jantar correu tenso, os caranguejos servidos com molho de piripiri que queimava a língua como as palavras não ditas. Sofia sentou-se ao meu lado, sussurrando, papá, a avó disse que tu és mau. O meu coração apertou como uma mola de ponto basculante. Esperei pelo momento certo, quando o vinho soltar as línguas. Dona Isabel, conte-me, quando soube que Sofia não era minha. O silêncio caiu como uma rede de arrasto. Ana engasgou-se com o vinho, Miguel derrubou o garfo, e Dona Isabel, com o rosto corado como tomate de Alentejo, murmurou, o quê? Isso é loucura. Mostrei os papéis, frios e irrefutáveis, espalhados na toalha de linho como um banquete de verdades amargas. 10% de ADN partilhado. Menos que primos distantes. Sofia ergueu os olhos, confusa, o que é ADN, papá? Abracei-a, o cheiro dela a sabonete de lavanda, o mesmo perfume, misturando-se ao caos. Ana soluçou, não na frente da criança. Mas era tarde. A família fragmentou-se ali, Pedro acusou-me de fabricação, as tias cochicharam sobre escândalos como nos cadernos de bairro, e Dona Isabel, rainha destronada, atirou-me o copo, sai da minha casa, traidor. Saí com Sofia nos braços, o ar salgado de assado limpando o veneno da noite. No carro, ela adormeceu, e eu dirigi para Sintra, para a casa da minha mãe, onde as neblinas antigas envolviam segredos como um manto. Ali, sob o luar que filtrava através das árvores, jurei a mim mesmo, eles pagariam não com sangue, mas com o vazio que deixam as mentiras expostas ao sol. A vingança era uma ponte que eu erguia sozinho, arco a arco, e o próximo seria o mais alto, expor Miguel ao seu mundo. Trabalhava agora em turnos duplos, o salário sustentando a batalha legal, mas a mente livre para tramas. Descobri que Miguel era casado, ironicamente, com uma prima distante minha, divorciada e mãe de 2, e que a sua firma de arquitetura em Porto dependia de contratos meus. Um e-mail anónimo para o sócio dele, com fotos e áudios, e o primeiro tijolo caiu, investiga o seu parceiro. Ele constrói mais que edifícios. Vi as repercussões nas redes, posts subtis sobre confiança quebrada, e Miguel a ligar-me em pânico, para, João. Isso vai destruir-nos a todos. Destruir. Sim, era o plano. Mas Sofia. Ela era o calcanhar de Aquiles, a viga fraca na estrutura. Nas visitas supervisionadas, ela evitava os meus olhos, murmurando, a mamã diz que tu inventaste tudo para nos magoar. Cada palavra era uma perfuração,
mas eu respondia com histórias de trás-os-montes, de oliveiras que sobrevivem secas porque as raízes vão fundo. O amor verdadeiro, Sofia, é como essas raízes, não se quebra. O clímax daquela fase veio num domingo de outono, folhas douradas caindo como confetes fúnebres no Parque Eduardo VII. Encontrei-me com Ana sozinha, por ordem do tribunal, num banco virado para o Marquês de Pombal. Ela chegou encolhida no casaco, o rosto magro como se o peso da culpa a consumisse. Assina os papéis, João. Deixa-nos em paz. Ri baixo. Nós. Tu e o teu amante. Ou tu e a família que me apunhalou pelas costas. Ela chorou então, lágrimas reais pela primeira vez, eu errei. Mas Sofia precisa de estabilidade. Miguel vai assumir. Assumir. A palavra acendeu o fósforo. Diz-lhe para assumir publicamente, então. No jornal. Engenheiro confessa paternidade de criança alheia. Ela empalideceu. Não. Isso arruína-o. Exato, pensei. É o preço da ponte que cruzaste. Voltei para casa, o meu novo apartamento em Alfama, com ecos de fado nas paredes, e planejei o arco seguinte. A família dela era o próximo alvo, Dona Isabel, com os seus apartamentos sujos de segredos fiscais, Pedro, com os empréstimos duvidosos no banco. Eu tinha o detetive, eu tinha os contactos. A vingança fluía como o Douro em cheia, imensurável. Mas naquela noite, sozinho com uma garrafa de aguardente de medronho, o peso caiu. Quem era eu agora? O construtor ou o demolidor? O espelho devolvia um homem com olheiras como valas de fundação, e pela primeira vez, duvidei, valeria a pena erguer ruínas sobre ruínas. O inverno chegou a Lisboa como um ladrão, o vento do norte uivando pelas ruelas demoraria como os lamentos de um fado esquecido. Eu mergulhava no trabalho, supervisionando a reabilitação de uma ponte velha no Guadiana, perto da fronteira com Espanha, onde o rio corria preguiçoso, carregando segredos de contrabandistas antigos. Ali, sob o céu cinzento que prometia chuva mas entregava só garoa, eu encontrava paz momentânea, o cheiro a terra molhada, o clangor do metal contra metal, os operários alentejanos com as suas histórias de fome e resiliência. A vida é como esta ponte, patrão, gasta, mas aguenta se souberes reforçar, disse-me o capataz, um homem de Beja com mãos calejadas como cascas de sobreiro. Mas a paz era ilusão. Em casa, as noites eram batalhas contra fantasmas. Sofia via-me menos, as visitas reduzidas a horas contadas no relógio de areia judicial. Ela chegava tímida, carregando desenhos de pontes agora tortas, como se o caos doméstico se infiltrasse na arte dela. A mamã tem um novo amigo que me leva ao zoo, contava ela, e eu sorria, engolindo o fel. O novo amigo era Miguel, claro, pavoneando-se como um galo em terreiro alheio. Eu respondia com passeios, levava-a ao oceanário, onde os tubarões nadavam em círculos eternos, espelho da minha própria prisão mental. Vês, Sofia? Até os predadores têm jaulas. A família de Ana contra-atacou com fúria de tourada. Dona Isabel, sentindo o cerco apertar com as minhas denúncias anónimas à autoridade tributária, apartamentos declarados como ruínas mas alugados a turistas por ouro, organizou uma emboscada familiar. Chamou-me a uma conciliação na casa dela em Setúbal, prometendo paz pela Sofia. Cheguei armado só com a verdade, o carro alugado cheirando a mar e a traição. A mesa estava posta como para uma Páscoa, empadas de bacalhau, queijos de azeitão, mas os olhos deles eram lâminas. Pedro presidia, gravata vermelha como sangue fresco, assina isto, João. Renúncia a tudo, custódia, pensão, honra. Honra. Ri, servindo-me vinho sem álcool, eu jurar a abstinência para manter a mente afiada. Honra. Vocês venderam a vossa por 15 anos de mentiras. Eu ergui esta família como erguia pontes, e vocês dinamitaram os pilares. Dona Isabel interveio, a voz trêmula mas venenosa, tu és o vilão aqui. A Ana sofreu contigo, um homem ausente, sempre nas obras. Miguel deu-lhe o que faltava. Miguel, ausente fisicamente mas presente no fantasma, ele assume Sofia agora, continuou ela. Vai ser um pai de verdade. As palavras cortaram mais fundo que faca em atum. Levantei-me, derrubando o copo, diga-lhe para assumir no diário de notícias. Arquiteto confessa adultério e paternidade bastarda. Vejamos como a sociedade aplaude isso. Saí sob chuva torrencial, o sado inchado como a minha raiva, e no carro, liguei para o jornalista amigo, um tipo do público que cobria escândalos como quem bebe café. Tem uma história. Manda os ficheiros. A bomba explodiu na segunda-feira. Manchetes em todo o lado, traição em família lisboeta, engenheiro traído descobre filha alheia após 9 anos. Fotos granuladas de Ana e Miguel no Rossio, legendas especulando sobre o amante que roubou o berço.
O telefone não parava, repórteres, amigos distantes, até a minha mãe, chorando, filho, é verdade. Meu Deus, perdoa-nos. Ana ligou histérica, destruíste-nos. Sofia está a chorar na escola. Respondi calmo, não. Vocês destruíram-na primeiro. O backlash foi delicioso e amargo. Miguel perdeu o contrato em Porto, o sócio dele, homem de princípios rígidos como o granito minhoto, rescindiu tudo. Não trabalhamos com mentirosos, leu eu no e-mail vazado. Ele apareceu à minha porta em Alfama, o rosto inchado de noites sem sono, o casaco amarrotado como a sua reputação. Para, João. Eu confesso tudo, mas deixa a minha carreira. Bati a porta na cara dele, mas por dentro, o vazio crescia. Vingança era doce como pastéis de Belém quentes, mas deixava um travo de cinza. Sofia sofreu o pior. Na escola de fado, as crianças sussurravam, a tua mãe é da notícia. Ela parou de desenhar pontes, substituindo-as por rabiscos negros, e nas visitas, agarrava-se a mim, papá, és mesmo o meu papá. Abracei-a forte, o coração partido como cerâmica de Bordal Pinheiro, sempre serei, minha flor. O sangue é só água, o amor é o cimento. Mas via a dúvida nos olhos dela, espelho dos de Miguel, e isso corroía-me como ferrugem em ferro. A minha própria família rachou. A mãe, abalada, culpou-se, eu devia ter visto. A Ana sempre foi demasiado doce, como figos maduros a esconder bichos. O meu irmão mais novo, em Coimbra, cortou contacto, não quero drama, João. Resolve como homem. Isolado, eu mergulhava em livros de psicologia, Freud em edição portuguesa, com anotações sobre o ida e o superego, dissecando a minha fúria como um engenheiro um defeito estrutural. A traição não era só de Ana, era da ilusão que construíra, da crença na família como fortaleza inexpugnável. O ponto de viragem veio numa noite de temporal, o Tejo rugindo como um touro ferido. Ana apareceu à minha porta, encharcada, sem maquilhagem, os olhos vazios como o areal de comporta em maré baixa. Deixa-me entrar, João. Por favor. Deixei, o chão de azulejos manchando-se com a água dela. Sentou-se na cozinha, tremendo, Miguel foi embora. Disse que não aguenta o escândalo. A família culpa-me a mim agora, dizem que eu causei tudo. Solucei baixinho, servindo-lhe chá de erva doce, bem-vinda ao clube dos vilões. Falámos horas, pela primeira vez sem máscaras. Ela confessou, o caso começara há 11 anos, numa festa de São João em Évora, quando eu estava em Angola numa obra. Tu eras distante, João. As tuas pontes pareciam mais reais que nós. Admitiu a gravidez, eu quis abortar, mas a mãe convenceu-me a ficar. Pensava que eras o pai. E a família? Eles sabiam desde o início. Apoiaram-me porque odiavam a tua teimosia, o teu mundo de números e planos. Cada palavra era uma viga que caía, mas também uma reconstrução, via a Ana humana, quebrada como eu. Naquela noite, fizemos amor pela última vez, não por paixão, mas por adeus, um ritual fúnebre como as procissões de corpo de Deus. De manhã, ela partiu, deixando um bilhete, obrigada por me dares a verdade, mesmo que doa. Mas a vingança não parava. Eu contactei Pedro, o cunhado, expondo os seus empréstimos falsos a um whistleblower no banco. Ele perdeu o emprego numa semana, a gravata vermelha agora corda de forca metafórica. Sozinho de novo, o vazio ecoava. Olhava para o Tejo da janela, as luzes de Belém tremeluzindo como estrelas falsas, e questionava, a ponte da vingança levava aonde? A Sofia, agora dividida entre casas, ligava-me chorando, quero o papá de antes. E eu prometia, mas o antes era pó. O plano final formava-se, não mais demolições, mas uma reconstrução seletiva. Confrontaria a família toda, não com ódio, mas com o espelho da sua hipocrisia. Um jantar na casa da minha mãe em Sintra, neutro território, com Sofia como âncora. Vinde todos, enviei a mensagem. Ou que resta de vós? Eles viriam, o medo era o cimento que os unia agora. Enquanto esperava, caminhei pelas ruas de Alfama, o fado subindo das tabernas como vapor. Uma voz rouca cantava de amores perdidos, e pela primeira vez, cantei consigo, ai, o destino é um rio sem pontes. Mas eu construiria uma, mesmo que sobre águas turbulentas. A primavera irrompeu em Sintra como uma declaração de guerra florida, os buchos dos jardins reais cheios de abelhas zumbindo promessas de renascimento que eu não sentia. A casa da minha mãe, com as suas paredes caiadas e o cheiro a pão de milho assando no forno de lenha, era o palco perfeito, neutra, mas impregnada de memórias minhas, de infâncias corridas entre as ruínas do Castelo dos Mouros. Eu planeei o jantar como um bué-print, entradas de queijo da serra, mainada de porco preto à alentejana, sobremesa de arroz doce com canela. Sofia ajudaria,
os dedinhos dela a polvilhar açúcar como se curasse feridas invisíveis. Eles vieram, relutantes como gatos para a água. Ana primeiro, sozinha, o carro dela estacionando com um suspiro de travões gastos. Obrigada por convidares, João. Pela Sofia. Assenti, servindo-lhe um copo de vinho verde espumoso. Depois, Dona Isabel, apoiada numa bengala de ébano que batia o chão como um juiz, os olhos dela estreitos de suspeita. Pedro chegou por último, desempregado e amargo, a gravata frouxa como a sua fortuna. Miguel enviou um buquê de flores pela porta, com bilhete: desejo paz. Paz. O cobarde fugira para o porto, lambendo feridas numa cave de vinhos familiares. A mesa estava posta no pátio, sob a parra que a minha mãe podara com mãos trêmulas. Sofia sentou-se ao centro, rainha inocente, contando anedotas da escola. A professora disse que as minhas pontes são como as de Roma. Riamos, forçado, mas genuíno na fragilidade. A minha mãe, com o avental florido, serviu as entradas. Comamos em família, que Deus nos perdoe os pecados. O vinho soltou as línguas, como sempre em Portugal. Comecei devagar, como um engenheiro a testar fundações. Lembrais-vos do casamento. 15 anos, Dona Isabel. Tu abençoaste-nos com lágrimas, dizendo que éramos ponte para o futuro. Ela curou, espetando o queijo com o garfo. E éramos, até tu. Interrompi, até eu quê? Trabalhar para sustentar as mentiras de todos. Ana baixou os olhos, Pedro pigarreou, mas eu continuei, a voz firme como o granito de Sintra. Vocês sabiam. Todos. Desde o teste de gravidez falso que a Ana fez, com o teu aval, Dona Isabel. E tu, Pedro, aconselhaste os depósitos discretos de Miguel para não levantar suspeitas fiscais. O ar pesou como névoa matinal. Sofia franziu a testa. O que são mentiras, papá? Abracei-a pela cintura. São castelos de areia, filha. Mas nós construímos em pedra. Dona Isabel explodiu primeiro. E tu? Expondo-nos nos jornais como animais. A minha reputação em Setúbal está arrasada. Os inquilinos fogem. Chamam-me a sogra da traidora. Pedro assentiu, amargo. Perdi o emprego por tua causa, João. Aqueles e-mails anónimos. Anónimos? Não. Fui eu. Como foste tu a assinar os papéis que me pintavam como o vilão no divórcio? A raiva subiu como azeite a ferver. Ana interveio, a mão no braço da mãe. Mãe. Ele tem razão. Eu errei primeiro. Mas Dona Isabel não parava. Tu foste sempre o problema, João. Um transmontano teimoso, mais casado com as tuas obras que com a minha filha. Miguel deu-lhe amor verdadeiro. Amor verdadeiro. As palavras ecoaram como um tiro no pátio silencioso. Levantei-me, a cadeira raspando o chão de pedra como unhas num quadro. Amor. Ele roubou uma filha que criei, a confiança que ergui tijolo a tijolo. E vocês aplaudiram, como numa tourada onde o toureiro é o herói e o touro o culpado. Sofia choramingou, e a minha mãe, até então muda como uma estátua de Mafra, falou: basta. Esta menina não merece este circo. Saiam, todos vós que envenenastes este lar. Eles saíram aos tropeções, Dona Isabel resmungando maldições antigas, Pedro sem um adeus, Ana demorando-se na porta: sinto muito, João. Por tudo. Fechei a porta, o trinco clicando como uma sentença final. Sofia abraçou-me as pernas: fizeste bem, papá. Agora somos só nós. Mas o nós era frágil, e naquela noite, enquanto ela dormia, eu chorei pela primeira vez, lágrimas quentes como o sol de agosto, lavando a sujidade da vingança. Os dias seguintes foram de reconstrução lenta. Ganhei a custódia principal de Sofia, o juiz, um homem de leiria com olhos de quem vira famílias desabar como pontes velhas, citou estabilidade emocional e dedicação comprovada, e Ana aceitou visitas supervisionadas, um fantasma na periferia da nossa vida. Miguel divorciou-se da mulher dele, um escândalo menor que engoliu em silêncio, e ouvi rumores de que se mudara para o Brasil, fugindo como um contrabandista de cortiça. A família dela fragmentou-se, Dona Isabel vendeu os apartamentos a preço de saldo, Pedro arranjou emprego numa agência de seguros em Tomar, longe dos bancos lisboetas. Eu voltei às obras com vigor renovado, projetando uma nova ponte pedonal em Lisboa, sobre o Tejo, com curvas que evocavam as colinas de Sintra. Sofia desenhava os esboços comigo, os traços dela ganhando confiança, e nas noites, contava-lhe histórias verdadeiras, da avó em Trás-os-Montes, das oliveiras que sobrevivem a incêndios porque as raízes vão ao inferno e voltam. O amor, Sofia, é assim, profundo, teimoso. Mas a mente humana é um labirinto, e o meu ainda guardava sombras. Sonhos onde matava Miguel com as mãos nuas,
o sangue misturando-se ao azeite dourado, acordando suado e culpado. Lia mais psicologia, Jung agora, com os arquétipos que nos assombram como moras nas serras, e percebia, a vingança fora o meu anima sombrio, o demónio que ergui para demolir. Terapeuta. Consultei-o em Belém, um homem calvo com sotaque madeirense, que me disse, perdoa não para eles, João, mas para ti. Senão, a ponte que constróis desaba no vazio. Perdoar. A palavra era estrangeira como o inglês dos turistas no Chiado. Mas comecei pequeno, encontrei Ana para um café neutro, no Versalhes, com pastéis quentes e conversa sobre Sofia. Ela pergunta por ti, disse eu. Ana sorriu fraco, eu falhei como mãe. Mas tu salvaste-a. Não era perdão pleno, mas um arco, um começo. A família minha própria curou-se devagar. A mãe organizou domingos de bacalhau, o irmão voltou de Coimbra com cervejas Superboc e desculpas, fui um idiota, irmão. Mas sangue é sangue. Rimos, brindando à teimosia transmontana. Ainda assim, a ferida latejava. Num fim de tarde, caminhei pelo Tejo, o sol poente tingindo a água de carmesim como vinho derramado. Pensei em Miguel, em algum lugar além-mar, e desejei-lhe não morte, mas o espelho da sua culpa, que olhasse para Sofia e visse o roubo que cometera. A vingança, percebi, era cíclica como as marés, dá paz momentânea, mas exige vigilância eterna. Sofia correu para mim então, vinda de uma aula de viola, papá, ouve. Aprendi um fado novo. Sentámo-nos na margem, ela tocando notas trêmulas sobre amores partidos, e eu cantei consigo, a voz rouca mas verdadeira. Naquele momento, a ponte erguia-se, não de betão, mas de corações remendados. Mas o destino, como o fado, reserva reviravoltas. Uma carta chegou dias depois, de um advogado em Porto, Miguel suicidou-se. Um salto do viaduto de Gaia, o corpo esmagado como uma estrutura mal calculada. O bilhete, perdoa-me, João. Não aguento o peso. O mundo parou. Culpa. Alívio. Uma mistura, como vinho tinto com água. Fui ao funeral, sozinho, a chuva de Porto lavando o túmulo como lágrimas póstumas. Ana não foi, Sofia nem soube. Ali, sob o céu de chumbo, toquei a campa, descansa, irmão traidor. A tua ponte caiu. O verão voltou impiedoso, o calor de Lisboa transformando as ruas em fornalhas onde os pensamentos fervilhavam como o vapor das pastelarias. A notícia da morte de Miguel espalhou-se como fogo em mato seco, sussurros no bairro alto, artigos breves no Correio da Manhã especulando sobre o amante suicida do escândalo familiar. Ana ligou-me naquela noite, a voz um fio partido, ele deixou uma carta para Sofia. Diz que a ama, que foi um erro. Li as palavras dele em silêncio, o papel tremendo nas mãos, confissões de fraqueza, promessas não cumpridas, um pedido de perdão que chegava tarde como o comboio das Azores. Sofia. Contei-lhe a verdade diluída, o Sr. Miguel partiu para longe, minha flor. Mas tu tens-me a mim. Ela assentiu, desenhando uma ponte sobre um abismo negro, e perguntou, as pontes caem às vezes, papá. Abracei-a, só se não as reforçarmos. Mas por dentro, o abismo abria-se, a minha vingança matara-o. Ou a culpa dele, espelho da minha própria fúria. O terapeuta em Belém, com o seu sotaque suave, disse, a morte é dele, João. Tu só mostraste o espelho. Agora, olha para o teu reflexo. Olhei, e vi um homem esculpido pela dor, músculos tensos de noites insones, olhos fundos como valas de fundação. O trabalho salvava-me, a ponte pedonal no Tejo avançava, curvas elegantes ligando a Alfama a Belém, um monumento à resiliência portuguesa. Inauguração marcada para setembro, com Sofia a cortar a fita, o primeiro-ministro a discursar sobre unir o que se partiu. Ironia, eu unia o rio, mas a minha alma ainda sangrava. Ana mudou após aquilo. As visitas dela à Sofia tornaram-se regulares, não supervisionadas, e via-se nela uma mulher remendada, cabelos presos em coque prático, quadros agora vendidos em feiras de arte em Cascais, temas de mares revoltos que ecoavam as nossas tormentas. Estou a tentar, João, disse num piquenique no Monsanto, Sofia correndo atrás de borboletas. Pelo menos, pela nossa filha, ou pela que partilhamos. Partilhamos. A palavra doía menos agora, como uma cicatriz que coça mas não rasga. A família dela. Fragmentos flutuantes. Dona Isabel, humilhada pela falência iminente, mudou-se para um quarto alugado em Troia, à beira da praia, onde o mar sussurrava absolvições. Escreveu-me uma carta, perdoa uma velha tola, João. Apoiei a filha porque o sangue manda, mas errei ao trair o genro. Perdoei. Guardei a carta na gaveta das pontes falhadas, um arquivo de lições. Pedro, reconstruindo em Tomar, enviou um postal de Natal adiantado, obrigado por me acordares.
Agora, vivo honestamente. Sem resposta minha, o silêncio era o meu perdão condicional. A minha mãe floresceu na ausência de drama, o jardim de Sintra agora um oásis de rosas e jasmins, onde Sofia passava fins de semana a colher figos maduros. Vês, filho? A vida é como este jardim, podas o mau, e o bom cresce mais forte. Ela sabia da morte de Miguel, jornais não poupam viúvas, mas nunca mencionava, em vez disso cozinhava feijoadas transmontanas que enchiam a casa de cheiros a lar. Mas o fantasma persistia. Sonhos onde Miguel me confrontava no olival da avó, as oliveiras testemunhas mudas, tu me mataste, João. Acordava suado, o coração martelando como um pilão numa obra. Decidi confrontar o passado, viajei atrás dos montes, sozinho, o comboio de régua serpenteando pelas vinhas do Douro como uma veia aberta. Cheguei à aldeia da avó, casa de pedra agora semi-abandonada, o olival seco pelo calor enterrei ali não um corpo, mas símbolos, a aliança de casamento, rasgada, fotos de família, queimadas numa fogueira pequena. O fumo subiu como oração pagã, e gritei para o vento, basta. A vingança acaba aqui. De volta a Lisboa, o trabalho intensificou-se. A ponte crescia, vigas de aço curvadas como braços em abraço, e Sofia visitava o estaleiro, capacete grande demais na cabeça, olhos brilhando, é a nossa ponte, papá. Sim, nossa. Ana juntou-se uma vez, hesitante, e juntos assistimos ao guindaste erguer o arco final. É bonita, murmurou ela. Como o que poderíamos ter sido? Toquei-lhe o ombro, breve, como o que ainda podemos ser, por ela. A inauguração foi um triunfo. Setembro dourado, o Tejo calmo como um espelho, multidões no cais de Sodré aplaudindo enquanto Sofia cortava a fita vermelha. O primeiro-ministro apertou-me a mão, Sr. Mendes, esta é a ponte da reconciliação nacional. Ri interiormente, se soubesse das reconciliações privadas. Ana estava na plateia, sorrindo genuíno, e após os discursos, aproximou-se, orgulhosa de ti, João. Pela primeira vez, acreditei. Mas o drama humano não acaba em aplausos. Dias depois, Sofia adoeceu, uma febre alta, tosse que ecoava como fado rouco. No hospital de Santa Maria, sob luzes frias como aço, os médicos diagnosticaram pneumonia, nada grave, mas estresse emocional agrava. Estresse. Culpa minha. Dela. Fiquei ao lado da cama dela 3 noites, mão na mão dela, contando histórias de pontes que curam abismos. Ana juntou-se, alternando turnos, e no corredor, partilhamos café amargo, ela precisa de nós dois, João. Assenti, sempre precisou. Ela melhorou, descarregando para casa com prescrições e promessas de repouso. Naquela semana, Ana mudou-se temporariamente para o meu apartamento, só para cuidar dela, e o espaço, outrora eco vazio, encheu-se de rotinas, jantares de atum de conserva com batatas cozidas, noites de TV com episódios de morangos com açúcar que Sofia adorava. Não era amor renascido, mas uma trégua, como a de Alves Barrota, frágil, mas honrada. A vingança, percebi, fora o meu inferno pessoal, dantesco como as grutas de Benagil. Emergi chamuscado, mas vivo. Comecei a escrever, não Blue Prince, mas memórias, um diário que talvez um dia virasse livro, para avisar outros construtores de pontes humanas, medem duplamente, reforçam com verdade. Num fim de tarde, caminhando com Sofia pela nova ponte, o sol poente tingindo o Tejo de ouro, ela perguntou, papá, o que é família? Parei, ajoelhando-me ao nível dela, é o que construímos juntos, mesmo quando chove. E nós, minha flor, construímos a melhor. Mas o coração guarda segredos. Naquela noite, sozinho na varanda, com o fado subindo de Alfama, pensei a Miguel, descansa. A tua dívida está paga. E pela primeira vez, o peso levantou-se, leve como brisa do mar. O outono trouxe chuvas suaves a Lisboa, o tipo que lava as ruas sem alagar, preparando o terreno para invernos mais duros mas necessários. Sofia recuperara plenamente, a febre um capítulo fechado como um livro de contos infantis, e a nossa rotina solidificara-se, escola de fado pela manhã, desenhos de pontes à tarde, jantares onde Ana se demorava cada vez mais, o riso dela enquanto como sinos da Basílica dos Mártires. Não voltáramos a ser marido e mulher, o divórcio assinara-se meses antes, limpo como um blueprint revisto, mas éramos pais, aliados numa trégua que florescia em algo mais, respeito, talvez o alicerce de um amor remendado. A família reconstruiu-se em mosaico irregular. Dona Isabel visitava ocasionalmente, trazendo conchas de Troia e histórias de pescadores que perdoam tempestades, a bengala agora mais apoio que arma. Errei, João. O orgulho é como o sal de assado, preserva, mas queima. Abraçávamo-nos desajeitados, como parentes em festas de aldeia. Pedro estabilizara em Tomar, casado de novo com uma mestra de escola que o ancorava, e enviava fotos de névoas castelãs com legendas, aprendendo a construir devagar. A minha mãe, rainha de Sintra,
Orquestrava domingos onde todos cabíamos, até Ana, agora, com caldeiradas que fediam a mar e a perdão. Eu. A ponte no Tejo tornara-se ícone, turistas tirando selfies nas curvas que Sofia inspirara, e o Prémio Nacional de Engenharia seguiu-se, uma estatueta de bronze que pus na prateleira ao lado dos desenhos dela. Mas o verdadeiro prémio era interno, a mente, outrora labirinto de ódios, agora jardim podado. O terapeuta declarou-me, curado, fechaste o ciclo, João. Agora, vive o próximo. Viver. Palavra simples, mas pesada como o fado que agora ouvia sem amargor. Sofia crescia, 10 anos agora, a viola nas mãos como extensão do corpo, tocando modas tristes com a alma de adulta. Quero ser engenheira como tu, papá, mas com música nas pontes. Ri, beijando a testa, então serás a melhor. Ana e eu observávamo em recitais no Teatro Nacional, mãos roçando acidentalmente no escuro, faíscas de algo antigo. Uma noite, após um concerto, caminhámos os três pelo chiado, luzes de Natal precoces piscando como estrelas. E se tentássemos de novo, murmurou Ana, o braço no meu. Hesitei, o Tejo ao fundo sussurrando cautelas, mas assenti, devagar. Como uma ponte suspensa. A reconciliação foi lenta, como o vinho do Porto a maturar em cascos de carvalho. Datas casuais, piqueniques em Cascais, onde o Atlântico rugia absolvições, noites de vinho em casa, com queijos e confissões sussurradas. Fizemos amor de novo, não como adeus mas como começo, corpos remendados encontrando ritmo em memórias partilhadas. Amo-te ainda, João. Pelo que és, não pelo que foste. E eu, pela primeira vez, acreditei, e eu a ti. Pelas lições duras. Mas o passado não desaparece, transforma-se em solo fértil. Miguel tornou-se lição em conversas com Sofia, houve um homem que te amou, mas errou. Como todos erramos. Ela assentia, sabe além dos anos, mas tu não erraste, papá. Tu construíste. Lágrimas quentes, abraços apertados. A família estendida curou-se em camadas. Um Natal em Trás-os-Montes, na casa da avó restaurada, comprei-a de volta, oliveiras podadas por mãos minhas, reuniu todos, Dona Isabel contando lendas de lobos, Pedro brindando com Porto, a minha mãe dançando um rancho transmontano com Sofia. Ana e eu trocámos olhares cúmplices, mãos entrelaçadas sob a mesa, o azeite dourado unindo gerações. E a vingança? Esqueceu-se como um blueprint obsoleto, arquivado na gaveta da alma. Às vezes, no silêncio da madrugada, o Tejo visível da janela, penso nele, obrigado, Miguel. Pela dor que me forjou. Não ódio, mas gratidão perversa, como o fado que dói mas eleva. Anos passam num piscar. Sofia, adolescente agora, ergue a sua primeira ponte modelo na Feira de Ciências, ganhando prémios com um sorriso que ilumina Lisboa. Ana e eu casámos de novo, numa cerimónia simples em Sintra, sob as neblinas que escondem moras mas revelam verdades. A família aplaude, unida não por sangue mas por cicatrizes partilhadas. Eu, João Mendes, construtor de pontes, aprendi que as melhores não ligam terras, mas almas. E a minha, outrora em ruínas, ergue-se agora forte, arco sobre o abismo, luz plena como o sol português ao meio-dia.